Bom dia! O Direto da Redação começa agora e confira as principais notícias desta terça-feira, 21 de setembro de 2010. Ônibus escolar cai em rio no Paquistão e mata 14 crianças. O acidente foi nesta manhã. 36 crianças estavam a bordo. 5 dessas foram resgatadas com vida e 14 mortas. As outras ainda estão desaparecidas e o motorista do ônibus sobreviveu e foi detido pela polícia. Marido coloca fogo na própria mulher no Rio de Janeiro. O crime foi na madrugada de ontem, no apartamento da vítima, depois de uma discussão do casal. Vizinhos impediram a fuga do autor do crime, que está detido. A mulher está internada em estado grave no Centro de Tratamento de Queimados do Hospital do Andaraí. O governador Rogério Rosso declarou estado de emergência para o Distrito Federal. O motivo são as constantes queimadas provocadas pela seca da região. O último incêndio consumiu 25% do Parque Nacional e o fogo ainda não foi contido. De mortes de pedestres aumenta, segundo o levantamento do Departamento de Trânsito do DF. No primeiro semestre deste ano, foram 209 ocorrências, que corresponde a um crescimento de 11% em relação ao período de 2009. O Pistão Sul é uma das vias mais perigosas para os pedestres, que resolvem atravessar fora da faixa. Festa de casamento acaba em briga e um casal de jornalistas sai ferido. O evento foi no Parkway. Segundo testemunhas, o motivo seria ciúmes do irmão do noivo, que afirmava que o convidado, que é jornalista, estava paquerando sua companheira. Todas as pessoas envolvidas na confusão serão intimadas pela polícia. Depois das ações da polícia impedindo festas regadas a sexo e drogas em Ceilândia, eventos são transferidos para Braslândia. Faixa com um novo endereço foram fixadas às margens da rodovia BR-070. E o Direto da Redação vai ficando por aqui. E amanhã estaremos de volta com mais notícias para você. Um ótimo dia a todos. Tchau, tchau.